quiser alguma coisa, é só falar. Por ali. Tem um bar atrás daquele prédio. Melhor uísque com bourbon de Manhattan. Se recuperarmos a cidade, eu te pago um drink. Foi mal. Quer dizer, quando a gente recuperar. Ah, aí vem eles. O resto de nós deve estar nesse helicóptero. Eu não acredito que finalmente vamos. Gente.
uísque com bourbon de Manhattan. Vamos lá, acorda! Preciso de você! Foi mal. Quer dizer, quando a gente recuperar. Ei! Espera aí! Ei! Aguenta firme! Gente, você parece cansado. Detesto ter que dizer pra você, mas temos um monte de coisas pra fazer aqui. Não esqueça que é melhor usar lã nesse tempo e não fibras sintéticas. Me deixaram por dentro dessa parte.